Finalmente, como já disse, os profetas modernos preferem ser atuais a terem razão. Antes querem errar do que parecerem antiquados. Nosso Senhor tomou a posição diametralmente oposta. Em vez de ensinar preceitos oportunos, proclamou verdades eternas. Foi tal o seu ensinamento que para todo sempre desmentiu que as suas ideias fossem aplicáveis apenas ao seu tempo e fossem, portanto, impróprias para qualquer outro lugar e época. Jamais pronunciou uma só frase que tornasse o seu ensinamento dependente da ordem social em cujo meio ele vivia. Jamais fez coisa alguma que permitisse supor-se que a moral que ele ensinava pudesse depender da existência do Império Romano, ou até sequer da existência do próprio mundo. Os céus e a terra passarão, porém as minhas palavras não passarão. Os seus argumentos contra o divórcio não foi Jesus buscá-los à lei mosaica, ou ao direito romano, ou aos costumes da Palestina. Eram os argumentos de um ideal superior ao tempo, um ideal de difícil prática em todos os tempos. Mas, em todos eles, sempre possível. Precisamente porque não se adaptava nem aos tempos passados, nem ao tempo presente, nem aos tempos futuros, jamais Nosso Senhor proferiu uma banalidade. Banalidades, só as dizem os que afirmam que devemos ter uma nova moralidade adequada à nova ciência. Banalidades são predicado do tempo que passa, não da eternidade que perdura. Não há, por exemplo, banalidades no que Jesus nos disse acerca das guerras, das suas ruínas, dos seus ódios, das suas matanças. O que há e que aflora ao longo das suas falas é uma pequenina frase que é uma frase majestosa. Uma frase que traça o limite entre o tempo e a eternidade. Uma frase que marca o início de uma nova maneira de educar. Eu, porém, vos digo. No Sermão da Montanha, Jesus principia cada exemplo com as palavras. Tendes ouvido dizer, mas logo depois, Jesus purifica e ilumina o que assim é a evocação do transitório e do banal com aquela afirmação de eternidade. Eu, porém, vos digo. Esta frase surge e repete-se, qual estribilho, em todas as suas prédicas. Tendes ouvido que vos foi dito desde sempre, não matarás. Eu, porém, vos digo que quem quer que dissera a seu irmão, és louco, será réu do fogo do inferno. Tendes ouvido que vos foi dito desde sempre, não cometerás adultério. Eu, porém, vos digo que quem olhar para uma mulher com desejo dela, já cometeu adultério com ela no seu coração. Tendes ouvido o que foi dito, olho por olho, dente por dente. Eu, porém, vos digo para não resistirdes a quem vos fizer mal. Antes, se alguém vos bater na face direita, deveis oferecer-lhe também a outra face. De acordo com a lógica de Jesus, era melhor que sofresse a face do que a alma. Abrindo de par em par as portas do preceito da caridade, nosso Senhor deu-nos uma nova lei que transforma o ódio em amor. Tendes ouvido o que foi dito: amarás o teu vizinho e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, vos digo: amai os vossos inimigos. Fazei o bem àqueles que vos odeiam e orai por aqueles que vos perseguem e caluniam. Só existe em verdade uma só maneira de suprimir deste mundo os inimigos, e essa maneira consiste em amá-los.